Fala galera do canal Coy Player, beleza? Tamo aqui com mais um vídeo aqui no canal hoje. E hoje galera, tô aqui na sessão pública, numa treta aqui ó, com o Matheus Babidi, ó, ele vindo aqui ó. Olha lá, ele de jato ali ó. Tá demorando um pouquinho pra respawnar, mas dá nada. Eita porra! O cara nem tinha aparecido no mapa, mano. Ah, vamos tacar umas laranjinhas nele. Já foi, aluno! 1-1, hein, galera. Primeira kill dele foi de jato, né? Nada, nada. E, galera, queria estar deixando um salve aí pro meu amigo Y Praga. O cara é firmeza pra caramba. Tamo junto aí, ô Praga. Eita, calma aí. Aê, já foi de novo, Matheus. Vai nascer alguém. Já foi de novo? Ah, não. Nasceu ali em cima agora. Ele chegou mais um, hein? Sei lá se é DXTR também, mas já nós vê isso já daqui a pouco. Se matar aqui, mano. O cara me cercou ali. Velhinho, engoli, quer ver? Ah lá, ó. Sheldon se matou. Deixa eu ver. Ah lá, o Sheldon é DXTR também. Agora que fui perceber isso. Nem sempre, né, galera? XTR nunca vem sozinho, né, mano? Tipo o Bruno Alan. Eita, calma aí que eu não tô vendo ele na minha sniper. Minha sniper tá bugada, mano. Tô vendo mesmo, vou ter que se matar. Aí, ó, bota a cara pra conhecer minha minigun aí. Olha lá, quer ver o Sheldon conhecer?
Aê, já foi, Matheus. De novo, mano. Olha lá, já foi de novo, Matheus. Ô, Matheus, tá muito fácil, mano. Olha lá, quer ver o Shaolin também aí? Quer ver? Nossa, não, vocês viram, né, galera? Matei os dois ainda. Matheus e o Shaolin foram no lança, mano. Ó, o Matheus já fugiu ali, ó. Se não me engano, é esse aí que é o Matheus que é hack, mano. Tem aquele cara lá no YouTube que é Matheus Mods, eu acho. Acho que é ele mesmo. Ó, taquei dois lances, hein, quer ver? Olha lá, um já piscou vermelho. Não, não. Nossa! Olha lá, galera, foram os dois. Olha lá, o Shaolin já passivou já, ó. Só falta o Matheus agora, hein. Vamos atrás dele. Olha lá, já tomou um tirinho. Oxe, não morreu? Ah, tá lá. Sabia que ele tinha morrido. E o jogo tinha dado uma bugada aqui. Mas vamos continuar aí, ó. Ah, meu Deus. Olha o que o Matheus fez, mano. Eu sabia que era ele, mano. Eu sabia. Mas, galera, já já eu volto aí na sessão dele, beleza, galera? Vou dar um corte aqui no vídeo e já volto. Bom, galera, voltei aqui, ó. Já tô entrando na sessão do Matheus aqui de novo. Só tô esperando carregar aqui, né? É, já entramos aqui na sessão dele, galera. Ele tá logo ali perto da loja de roupa. E pelo visto o Shaolin também já saiu da sessão. Então agora só falta ele. Eu vou mandar uma mensagem aqui pra ele, só pra dar uma zoada, né? Vou falar pra ele vem. Continuar. Apanhando. Pro DMBR, né? Que é o comando que eu sou o líder, né? Que é o meu comando. E PXTO. PXTO é o comando do meu amigo Juan, né? Que é o líder do PXTO. Ele tá deixando um salve aí pro meu amigo Juan PXTO. Tamo junto, mano. E galera, caso vocês queiram fazer teste aí pra entrar no meu comando, que é o DMBR,
É um comando novo aí que eu criei, beleza? Deixe seu WhatsApp aí na descrição aí, ó. Algum contato assim que eu consiga falar com vocês. Porque daí, ó, eu converso com vocês onde vocês querem fazer o teste, né? Que pra entrar no meu comando tem que fazer teste, beleza, galera? Então, ó, daí o teste é assim. Você escolhe se quer até 20 ou 30 kills. E escolhe o lugar que quer fazer o teste, beleza? O lugar que você quer fazer o X1. Então, galera, vamos atrás do Matheus. Ih, ela tá baixando meu nível. Ah, não. Tá gravado, a verdade, sobre o comando XTR, galera. Eu vou sair da sessão aqui, né? Ah, abraço. Então, galera, vou finalizar o vídeo por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like. Se não for inscrito no canal, se inscreva. Compartilhe o canal com os amigos aí pra ajudar o canal a crescer cada vez mais. E falou, galera. Tamo junto e até o próximo vídeo. Fui!